paz. As chuvas defesas nas esquinas da vida. Ela diz que é advogada das mulheres perdidas. Ela traz no dedo um anel e diz que é bacharel. Ela insiste que é doutora, mesmo sendo mentira, ela assume o papel. Ela insiste que é doutora, mesmo sendo mentira, ela assume o papel. É no foro da imaginação que ela pede clemência. Um vestido bonito e um batom pra manter a aparência. E depois de um longo trabalho ela volta pra casa. Os seus filhos a recebem sorrindo. Tudo é alegria. E comenta que as clientes estão satisfeitas com ela, que não perde uma causa sequer, que além de honesta, defende a mulher. É no foro da imaginação que ela pede clemência. Um vestido bonito e um batom pra manter a aparência. É no foro da imaginação que ela pede clemência. Um vestido bonito e um batom pra manter a aparência.